bleiben. Escutem, garotas. Tem um alvo de alto valor usando um carro estacionado perto de vocês. Vão lá e plantem uma bomba nele. Boa sorte, meninas. Come on, guys.
Wechsel meine Position! So! So! Preciso de ajuda aqui! Comandante nazista, sou! Espetáculo!
Tô mirando no drone, mano. Oh, that's what you
Esse super soldado já era. Tô no chão, mana. Pode me dar uma mãozinha? Vou te deixar em forma, Sol. Mandando bem, Sol. Obrigada, cara. Isso aí. Cara.
Pode deixar. Dá pra fazer isso em silêncio? Vamos destruir aquele sector! Se a resistência tivesse fracassado nos fascistas da Europa, você acha que todas as cidades do mundo seriam assim? As pessoas se revoltariam de novo. Ninguém quer viver desse jeito. Ou querem, Sophie? Espero que não, Jess.
vocês? Esses minicomputadores são muito massa. Deve ter algo interessante neles. Bomba plantada, Abby. Bom trabalho, garotas.
Ei, Jess, Soph, quando isso acabar, vocês querem ir ver a convenção de computadores de Kansas City comigo? Tá brincando. Isso parece demais, Abby. Sem dúvida. Pode crer.